Ministro do Assunto Combatente e Libertação Nacional afirma se publica a validação de dados Rio Ruacia e a Zaneiro Tinangoim. Ministro Assunto Combatente Libertação Nacional Zilda Costa Onsoro ratou o assunto nem e a atividade validação dados segundo o registro Rio Ruacia. Nebe foca para frente diplomática e a Salão 3 de Março Maubai Kumorodili. Executivo ne confirma. Dados registro Rio Ruacia, provisório Rússi Ministério Assuntos Combatentes Libertação Nacional. Hamuto Krihun Atuzida Ruanulu Resin Hatresin. Composto Rússi, Frente Armada, clandestina no diplomática. Dadão ne Ministério continua esforço, rodihalo validação badado Sira, no resultado sem fossai e ratinang oin. Mas bem, lei quando a de produz efeito de janeiro de 2025, significa saída de uma que está preparada agora, né, mas nem produz efeito em 2025 janeiro. Também lei, né, claro, e artigo sanulor sentolo, colhe quando vai registro, artigo 13. Se é manebe, ato reconhece a agência combatente, baseia para registro. Agora, é uma moça que não está na área combatente, mas o outro não está na área de combatente. O outro não está na área. Mas a lei é claro. E a balo é um belo registro de combatente, é um belo diploma de honra. E a balo é um belo registro de combatente, é um belo condecoração com a medalha. E a balo é um diploma de honra, condecoração e pensão. E a Sorin Seluk, chefe equipa validação dados Rio Ruacia. Frente Diplomática, Marie Alcatiri, russo para Ministério Assunto Combatentes Libertação Nacional. Atuhalo verificação na Rona Rússia Parte Roto. Rodi fotitlo nebeloloj para Hirak nebeluta e Arraili Urba Libertação Nacional. Né? Entretanto, Ministério Assuntos Combatentes Libertação Nacional, ro equipa verificador na Insanulu, halohela verificação ba dados provisório ba frente diplomata na Inglibanulu, nebe considerado luta ba processo libertação nacional e exterior. Equipa validação frente diplomática, Hamutuk Emana Insanulu, composto Rússi, Maria Alcatiri, Agil Pereira, Stanislau da Silva, Inês Almeida no Siracelutan, José Araújo, ba RTTL.